We've gotten bored with the monotony of our lives. Computers, papers, meetings, deadlines. There's more to life than that. The smell of burned tires, adrenaline, speed, the atmosphere of rallies, proving that we are the best. That's why we quit our jobs. The other reason is our dogs. We love working with them. We've got plenty of room for more than the couple we own. Why not have a handsome pack of Australian Shepherds here? With them, it will be like a small paradise. E aí, você que tá assistindo meu canal, esse aqui é Irritada e eu sou a Bianca Lobitsky. Tudo bem, gente? Comigo está tudo ótimo. A Mia já tá aqui me pedindo um carinho. E hoje no House Flipper nós vamos tratar cachorros australianos, que se não me engano são de corrida, como vocês viram aí no vídeo. Então, já vou dar uma olhada na geral na casa, porque a gente não vai ter muita coisa pra fazer aqui. Ó, quer dizer, aqui já tem, né? Então a gente já vai começar sem enrolar, tá? Se você não é inscrito no canal, se inscreve. Não esquece de deixar o seu like, ativar o sininho, vir fazer parte do grupo da Irritada e do VTK Game, Discord na descrição, caso você não faça parte. Estamos voltando a ser comunicativos nesse Discord, e Deus quiser sim. Eu vou vender tudo. A moça tem uma cozinha boa, ela quer vender. Eu pintaria só o armário, tipo, mudaria a cor, sabe? É o que eu faria, né? Mas uma pizza aqui, né? Falando nisso, faz tempo que eu não como pizza. Nossa, é uma cozinha enorme. Eu tô achando very big. Vou botar as coisas em cima. Eu só tô achando esse chão muito vermelho. Tipo, escuro, sabe? Não um chão pra uma cozinha. Eu já tô numa vibe de só branco. Ali, ela vai colocar coisa... Ai, nossa, galera. Ela vai tirar um piso pra colocar um outro. Mais ruim. Mas fazer o quê, né? Amores, terminei a cozinha. Olha, eu achei, sendo bem sincero, eu acho que é uma das cozinhas mais bonitas que eu já fiz aqui no House Flip. Eu colocaria só, tipo, um outro armário aqui no canto. Tá vendo? Esse aqui parece estar um pouco mais alto. Um pouquinho mais alto. Eu achei lindo. Do meu tamanho. Aí aqui, ó, tem a luz que acende e apaga. O exaustor. Eu achei uma elegância que nem eu mesma faria. Agora a gente entra por aqui. Aqui nessa sala não tem nada pra fazer. Aqui é o quê? Banheiro bonito, também nada. Aqui tem que fazer. Então vamos dar uma olhada aqui. Olha, é um estúdio. Se eu e Vinícius a gente não gravasse junto, dava até pra gente fazer um estúdio compartilhado, assim. Mas eu achei legal isso aqui. Quarto aqui, que era um escritório, eles pediram pra não tirar essa parede acústica e vão, ó, trabalhar, né? Vou acender aqui o LED. Achei que ficou bonito, simples, coloquei os dois tapetes aqui, pra quando a pessoa levantar, ela já pisar no tapete, não no chão gelado. Aí pedi pra colocar essa caminha aqui, eu queria botar ela mais no canto, mas não dá. Achei que ficou simples, mas bonito. Botei o guarda-roupa da mesma cor da cama. Vou deixar a porta aberta. Coisa que não é graça fazer, não. Deixar a porta aberta porque a casa não é nossa, né? Aqui já tem coisa pra fazer, ó. A gente vai ter um monte de parede pra quebrar aqui. Nossa, eu tô louca por um quadro desse. Eu até tenho um pra botar aqui atrás no escritório. Mas eu tava louca por um quadro desse, mas o Vinícius já não gosta mais. Porque já passou da... Como é que o nome fala? Tipo, tá todo mundo usando, aí... Já meio que ficou ridículo. A gente quebra. Tem isso aqui. Janelas. Olha que vai ter trabalho isso aqui. A gente vai... Ah, comprar a porta. Ah, legal.
Pronto, povo. Ó, fizemos esse espaço aqui com comida automática. Aqui tem o sanitáriozinho dos dogs, o tapetinho aqui para dar banho, um banquinho para ficar sentadinho aqui, ó, que nem eu tô, observando a vida. Quando eu coloquei as janelas aqui, aqui no canto ficou escuro. Aí eu fui, botei tinta branca ali, tá até ali. Coloquei esse portãozinho aqui, ó. Calma aí, deixa eu abrir a porta, que aí se os donos quiserem, ó, cachorros podem sair e ficar aqui dentro, depois abrir para eles entrarem. Achei que ficou legal. Eu já terminei tudo? Vou dar mais uma volta, porque no outro episódio a gente viu que eu esqueci de fazer o quê? O sótão, né? Que é a parte de cima da casa. Então a gente vai na parte de baixo aqui. Olha que legal, galera. Tem luz aqui? Oxe! Tem interruptor, não? Ah, tem aqui, ó. Escondido. Olha que legal. Tirar aqui pra vocês verem. Troféus, olha. Legal mesmo, brilhante. Tem esse LED aqui. Eles são apaixonados por cachorro. Vou desmontar a piscina deles, né? Que não tem nada a ver com o meu trabalho. Uma sauninha. Banheirinho da sauna. Acho que a gente fez. Eita, caramba. Entrei na água. Sacudir aqui, senão vamos molhar o chão. A gente fez tudo. Nossa, foi rapidinho esse episódio. Pra essa casa aqui. Então não tem nada. Oh, olha que legal, eles fizeram uma varanda fechada aqui, ó. Ah, não posso usar essa pra sentar. Legal, tem um espação no quintal que eles não vão usar. A gente fez um quarto pra eles. Tô só reforçando aqui que não tem nada, gente. Quartinho dos cachorro. É, o episódio foi bem rápido e tranquilo. Não esqueça de deixar o seu like e comentar aqui embaixo. Vender a casa aqui pra gente ver o antes e depois, tá? Até o próximo episódio. Essa cozinha ficou maravilhosa. Fiquem com Deus. Muito obrigada pela sua companhia. Obrigada, Playway, pela chave do jogo. Bye.